Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano, bora que bora, galera, continuar com o nosso quarto ou quinto episódio, né? Não lembro? Da série aí, nossa, galera, do Prince of Persia, galera, Wayward Thing, beleza? Então bora lá então continuar aqui de onde nós paramos, né? Fiquem ligados no canal, galera, passem no canal do meu irmão, no canal do André, tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Que hoje chegou aqui, galera, o Prince of Persia The Two Thrones, acabando esse daqui vai ter o final, né, da trilogia aí do PlayStation 2 do Prince of Persia, né? Tá mostrando pra vocês a capinha, chegou hoje aqui, mano, nossa, que da hora, eu gosto muito de mostrar as capinhas pra vocês, galera, muito da hora, né? Então bora lá então, galera, continuar de onde nós paramos, né? Encerrou o episódio, galera, no vídeo passado encerrou o episódio do nada, que tinha acabado a memória, né? Como eu disse pra vocês, meu celular é um J1 Mini. Então bora lá. Toda vez essa câmera ela me confunde, galera. Bora lá. Tem um ponto aqui já pra encher a vida. Vou encher a vida, tá, galera? Deixa eu dar uma arrumadinha na câmera aqui pra vocês só. Deixa eu ver se tá pegando normal agora a vida. Não, agora saiu de vez, né? Caramba. Aí, agora tá melhor. Espero que a câmera esteja pegando normal agora. Bora lá. Muito da hora esse castelo aqui, galera. Olha só, hein. Espero que a câmera esteja pegando normal aí, galera. Pra mim que parece que tá normal. Vou tentar ir sem enrolação, tá? No vídeo passado fiquei travado. Bora lá. Deveria ter salvado lá, né? Onde que era? Mas tem que subir aqui, né? Aí. Beleza, galera. Bora lá, hein? Deixa seu likezão aí, se inscreva no canal. O vídeo do God of War Ghost of Sparta já tá postado, galera. Postei ele ontem, era meia-noite, né? Foi dia 26 praticamente, né, galera? Mas... pegou meia-noite, então foi pro dia 27. Então bora lá. Pra mim parece que tá pegando normal, galera. Deus abençoe todo mundo que tá assistindo esse vídeo aí, galera, tá? Como disse pra vocês, meu celular não é muito bom, galera. Mas dá pra né, gravar a nossa série de boa aí, graças a Deus, galera. Bora lá. Dá pra né, salvar aqui já, né, galera? Só pra garantir. Bora lá. Espero que esteja pegando normal pra vocês aí, né, galera? Queria pegar a legenda, igual eu fiz aquele dia. Bora lá. Caramba. Caramba. O negócio bugou ali. Vamos voltar. Esperar. Agora vai, galera. Nossa, esse daqui foi de primeira, hein? Nossa. Ué? Não tem alguma coisa pra agarrar ali, galera? Calma. Minha primeira vez jogando, tá, galera? Ah, tem um negócio aqui, ó. Vai esperar. Beleza. Eita, mas que caramba mesmo. Vou esperar ele vir pra cá. Aí. Boa. Vamos lá, galera. Ah.
Beleza, tem um ponto de salvamento ali, mas entrou uma cutscene, galera. It is very urgent. I must see her. You don't understand. When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the signs of time. No business of yours or more important than that. I have come to stop the Empress from creating the sands. Then yours is a fool's end. The creation of the sands was foretold in time. It cannot be stopped. I just saved your life. Twice. All I'm asking for is some information. Tell me where the sands will be created. In there. But the room has been sealed. You cannot enter. There must be a way. Ha! You'd have to undo the very fortifications of the castle. An impossible task. When man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier. Tell me how. Very well. The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower. Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power. As water passes through the moat, the machine will receive power. But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower. Activate both towers, and the door will open. You'll need this. It's more than just a weapon. It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers. It won't make a difference, though. What do you mean? Succeed or fail, the outcome is the same. You will not stop the sands from being created. What is written in the timeline cannot be changed. Thanks for the advice. Beleza, galera, então ganhamos uma espada serpente, velho. Tem um especial nela, galera. E ganhamos uma chave, hein. Ó, tem um combo só de quadrado. Beleza, tem como falar com ela? Não, acho que não, galera. Bora lá, então. Salvar aqui já, né, que se eu morrer der game over, tô lascado. Bora lá. Nossa, galera, tá um friozão do caramba aqui, hein, galera. Tá um clima muito nostálgico hoje, galera. Tô até aqui já com a canequinha do Mundo dos Games, né, galera. Comenta aí se você tem um negócio específico, né, galera. Bora lá. Tem um negócio aqui. Bora lá, galera, 7 minutinhos de vídeo. Nossa, agora eu tenho que voltar tudo aqui no negócio. Eita, caramba. Galera, eu até agora eu tô gostando mais dos The Sands of Time, tá, galera? Comenta aí a opinião de vocês. A trilha sonora do The Sands of Time, tudo é daorinha demais, galera. Pra mim é perfeito o The Sands of Time. Comenta aí, galera. Vamos até agora, né? Agora? Aí, ele. Bora lá. Como eu disse pra vocês, galera, tá um clima de frio, né, galera? Comenta aí se tá aí também. Gravando hoje dia 27, né, galera? Se não me engano, hoje é dia 27. Caramba. Beleza. Chegamos, galera. Vou encher a vida aqui. Acho que eu descobri o ângulo bom, né, galera? Vi que na cutscene aí não tava interrompendo nada. Bom, então nós temos que colocar essa chave aqui naquele negócio ali, galera. Bora lá. Beleza, então abriu ali. Opa! Tá a espada nova? Não,
gostei, galera. Boa até, né? Vamos lá. Certo? Opa! Opa, tem um negócio ali, galera. Será que dá pra descer aqui? Ah, acho que tem que fazer aquele negócio, galera. Nossa. Ei, caramba mesmo, hein? Bora lá de novo, galera. Perdendo muito tempo, né? Bora lá. Nossa, não salvou, galera. Vou pausar aqui rapidinho. Beleza, galera. Voltei aqui, ó. Fiquei muito intrigado, né, galera? Sabe que eu não desisto tão rápido? E tem um negócio que sim, galera, ó. Mas ele não pula ali, velho. Não sei porquê. Ó, parece que tem uma descida ali, galera. Ah. Vendo só como ela cuida da minha cabeça, galera? Olha só. Mas e agora? Ah, tem um negócio ali de novo, galera. Calma aí. Beleza, galera. Eu subi aqui já só pra não perder muito tempo. E yeah, eu acabei perdendo tempo mesmo, gente. Bom, galera. Depois de muito tempo, né? Consegui passar aqui. Eu pausei pra ser mais rápido. Beleza, galera? Nossa. Nossa, eu não acredito, eu morri, galera. Estamos aqui de novo, galera. Vamos lá, então. Aê! Nossa, galera do céu, acho que foi uns 30 minutos só aqui. Ah, é vida, galera. Mas tá bom, né? Bora lá. Valeu a pena até, galera. Desculpa mesmo aí, galera. Bora lá. Vou tentar ser mais rápido agora. Aí, galera. Negócio de vida mesmo. Bora lá. Valeu até que a pena, né? Vou tentar ser mais rápido agora. Agora foi sem perder vida nenhuma. Vamos lá. Beleza. Salvar ali já, né, pá? Não acontecer mais nada. Bora lá. Vamos lá salvar aqui já. Eu salvei, eu vi hoje o The Two Thrones, galera. Só o iniciozinho, sabe? 10 minutinhos só pra ver se tava funcionando. Tava daorinha aparecia, hein, galera. Vamos lá voltar no lugar isso aqui.
lá. Beleza, já vi já o caminho já. Espero que na câmera esteja pegando normal, hein. Cadê? Aqui. Vai. Mas que era ali? Ah, ali, ó. Achei que tava bugado o jogo, galera, não tava não. Mas se tem alguma coisa ali também, olha que eu vi, ó. É um baúzinho, galera, não sei pra que serve isso aqui, não. Tem um negócio ali em cima, mas não vou ir, não. Caramba. Ó, mais um baú, galera. Vou quebrar isso aqui pra conseguir voltar no tempo. Esse negocinho aqui é bom por causa disso. Beleza. Será que deve ser agora? Demorei demais, né, galera? Ah, dá pra voltar. Mas acelerar o tempo. Tem que correr aqui, eu acho. É isso mesmo. Beleza. Beleza, galera. Bora lá, hein. Tá 17 minutos já, caramba. E agora? Será que fiz de errado, galera? A trilha sonora aqui tá daorinha, hein, galera, de novo. Ah. Entendi, galera. Nossa, tem que ser bem rápido, hein. Ai não, galera, o que que eu fiz? Beleza, galera, mais uma vez vamos tentar aqui. Eu pausei porque tinha voltado tudo lá no início, galera. Ah lá, não pausou, por que que ele não foi? Vou pegar esse negocinho pra voltar no tempo. Beleza, agora tem dois. Beleza? Aí! Beleza, galera. Deixa o likezão, se inscreva no canal aí, beleza? Eu me já encerrava aqui já, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Não foi como eu queria, né, galera? Estamos na torre aqui, ó.
Tentar ir um pouquinho mais pra frente, caso encerrar o vídeo, galera, daí, né? Aí, né, continua daqui, beleza, galera? Aqui, ó. Mas bora lá. Ver se vai acontecer mais alguma coisa, ó. So Babylon is not the only place to discover the wonders of hanging gardens. Ours, however, do not provide sanctuary to monsters. Stop it before it gets any further! Try again! Bom, galera, então, né, continua daqui no próximo episódio, beleza? Vou voltar aqui pra eles não virem me atrapalhar. Espero que vocês tenham curtido o episódio aí, galera. Deixa o likezão, se inscreva no canal, beleza? Vou baixar aqui agora. Espero que vocês tenham gostado, né? Continua daqui no próximo episódio, galera, beleza? Deus abençoe todo mundo que assistiu. Passe aí no canal do meu irmão, o canal do André tá no meu comentário fixado na descrição do vídeo. E assistam lá a ilustração às 21h40, beleza, galera? Começa às 22h. Vou estar deixando aí na descrição do vídeo pra vocês o link da playlist do Prince of Persia, The Sands of Time, beleza? Assistam lá, Deus abençoe todo mundo que assistiu e até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou, fui, é nóis.